a noite de ontem foi de decisões no futsal amapaense, campeonatos que fecharam o calendário do ano passado. Vamos começar pelo feminino. Na final estavam São José e Peñarol. De vermelho, a equipe do São José, vencedor do primeiro turno do Campeonato Feminino de Futsal, e Peñarol de verde, campeão do segundo turno da competição. Dois times de peso que já prometiam que a partida seria acirrada. No primeiro tempo, apesar dos vários lances de perigo, o jogo acabou ficando no 0-0. Só no segundo tempo que a coisa começou a mudar. Michelle Ataíde, camisa 5 do São José, tirou o jogo do 0-0 aos 11 minutos. Aos 18 minutos, foi a vez da camisa 5 do time adversário, Peñarol. E foi só uma brechinha no gol que a Lili precisou para mostrar para que veio. Com 1-1 do placar, a partida acabou indo para a prorrogação e depois para os pênaltis. Na cobrança, o Peñarol só conseguiu aproveitar uma oportunidade e acabou perdendo duas. O São José, que começou mal na cobrança, logo se recuperou e por um gol de diferença levou a melhor. Com a vitória, o São José agora coleciona 4 títulos no Campeonato Feminino de Futsal, sendo que esse é o terceiro consecutivo. Olá, galera. Rapidinho aqui com a gente. Foi um jogo muito difícil, né, que saímos na frente. O empate faltando menos de um minuto, mas o futsal é isso aí, é emoção. Mas está de parabéns à minha equipe, que sempre manteve o equilíbrio da partida, né, não se desesperou. E dá parabéns ao adversário, né, que mesmo atrasado o título, né, mas veio em boas horas. Então, está de parabéns à minha equipe pelo terceiro título consecutivo do São José. Com o primeiro lugar na competição, o São José garante uma vaga na Taça Brasil de Futsal, a ser realizada no segundo semestre desse ano. O vice Peñarol conquistou uma vaga para representar o Amapá na Liga Norte, também marcada para o segundo semestre. O Peñarol, como sempre, é um time dedicado, unido, e a gente vai sim, com certeza, participar da Liga, vai se planejar para isso. E assim, infelizmente não deu hoje, mas futebol é assim mesmo. Às vezes se perde, às vezes se ganha, mas o importante é a união e a família e o time. Doutora Neia. Olá, Neia, rapidinho aqui com a gente.